Presidente Prudente, como mostrei no bloco anterior, logo pela manhã aquele forte nevoeiro chamou a atenção de muita gente. Fizemos algumas imagens para compartilhar com você. Olha só, a cidade. Amanheceu coberto aí no ponto, gente, para colocar para quem tá em casa. Agora sim, a cidade amanheceu coberta então por nuvens brancas. Não dava para ver direito aí a parte de cima dos prédios, né? Fomos atrás de respostas então. Segundo o climatologista Wagner Camarina, combinação da queda rápida de temperatura e a umidade alta provocar então esse visual meio europeu, né, que a gente não tá muito acostumado por aqui na região. Bom, o curioso de hoje foi que a neblina se intensificou a partir das 7 horas da manhã, quando estava muito mais frio, no do que às 6 da manhã. Normalmente começa o dia mais gelado e vai aumentando, né? Hoje foi diferente. Começou um pouquinho mais tranquilo, teve uma queda de temperatura e depois então voltou a subir agora no comecinho da tarde. Depois de todo esse nevoeira, nevoeiro veio então sol forte na cidade de Presidente Prudente.